Emboquecer. Let's roll. Olá, Cortex! Olá, live! Ouvi dizer que estavas em live. Olha, já agora vamos boas aí às pessoas boas, pessoas! A sério? É que estou a falar para o menino. Oh, que pena! Tens quantos subs? Rip Dreams 3. Ei! Oh, calma, eu vou subscrever, Acho que sim. Eu também. Ah, eu acho que eu não sei se já sou sub. Acho que devem. Olha, no outro dia eu vi um bocado a tua live, estavas a jogar ao Yeah, jogo bué da OG. És tu que estás na web ou cortas? Sou. É uma foto. A web é parada. Pois é. É uma foto? Yeah. Eu pelo menos pensei que não eras tu. És mesmo velho, pá. Estou grande, não sou? És? Até me assustas. Aqueles pelinhos na cara, todos lindos. Ah, branquinhos. Já são brancos, imagina, estamos a jogar com um homem que daqui a um ano, daqui a 2 anos já tem 50 anos, por isso cuidado. Yeah. É ter um filho, aturá-lo. Não deve ser fácil. Não? Sinto mal. É mais a mãe. Mas de vez em quando ele joga por ti. Já, ele costuma jogar aqui. Nós perguntamos, és tu ou cortas? Ou é o filho? E ele, é o filho! Mas eu estou sempre por aí. Quando ele está aqui, eu também. Vamos lá conseguir entrar. Teu correcto, caralho. Daqui a 2 anos tem 50 anos e também vai ser o youtuber mais velho conhecido internacionalmente. Não, isso não tem que fazer. Yellow, where are you from, Yellow? Internacionalmente não. Deve ser mais novo que o Rick. É, o Rick é mais novo que ele, acho eu. Vou mandar uma smoke à sorte. Fuck! One window? Está na água. O window. Devia ter a caixa. Olha que é onde acabou o bloqueio. Olha onde é que a bomba caiu. Devia ter a caixa onde se viu. Não, nem caiu. Caiu quase no ninho. Vai, vamos rushar qualquer coisa. Long, bora long. Comprar. Não? Long. Compra. Partes a ronda, compras. Bora long. Minha arma é minha. Muito obrigado, que Deus te esteja contigo. Estou no meio de escadas. Não vas, Azul. Azul, vai plantar a bomba. Tens um atrás de ti. Estava na escada. CTA. Não me ajuda. Não é smoke para lá. Proteja-me nas costas. Proteja-me nas costas, estão nas costas. Já foi. Ninguém protege nada. Agora damos fullback. E agora, como é que vais abordar? Vamos connector para o B mesmo, a rachar. Go connector to B. Yellow, where are you?
Now is the time. Desde que joga é o que interessa, vamos embora. A dizer que o baixo é nulo. Foda-se. Bem burro. Ei, quem é que foi mentiroso? Mentiroso? Foi o gajo mais verdadeiro. Foi o Tomo. Ele não nos vai matar a todos, mano. Bora ele, bora ele. Não temos nada a perder. Bora, bora, bora. Não sei, vai, Cortes. Não vai ganhar. Sem medo. Jogar aí sem short. Short win. Oh, vá. Não estou a acertar nenhuma. Acontece, não faz mal. Agora vamos ver. Isto agora vai ser bonito. Tenho a capa, deixa de dar. Forte, e quem deixou bom? Eu. O Amidal. Toma, está a chegar, está a chegar. Fuck. Eu disse que ver, vocês vão para o meu. O meu jogo estava a voar, eu vi a ver. Bem, Cortês, bem. Bom dia. Eu vi a ver daqui. E desloque. Tens um connector ou GPK? Boa, bom. Está um, tá um no B, no A. AW. Entrem aí na casa de banho. Está um atrás no low. Foda-se. Menos 60. Beleza, arranja uma net, meu, estás sempre lagado. Tá, sei como. Filha da puta, cara. E eu lagado consigo jogar melhor do que tu, agora pensa, se eu me tivesse lagado. Já estou à frente. Estás a minha frente, por sorte, tens que eu matar um. Vou ficar já à frente, para lá. Por acaso agora estás à minha frente? Ah, one connector. Ah, sério? Vocês não matam o gajo? Eu deixo o osso. Também morreste. Mas eu deixei o osso. Mas eu deixei. Sério, Cortes? Deixei. Tu tá... me tens o osso. Nem assim, mano. A sério, Cortes? Nem assim? Sim, já era bom. Pá, metermos umas 5 ondas aqui a terrorista, não era mal. Move it, move it! Então, mas o que é que compraram? Oh, puta da puta. Pai, eu comprei antes dele falar. Ah, ok. Tens desculpa. Uma pequenina, mas faz. Dá gosto aqui, não corremos. Não, mano, iniciais já. Foi já, fomos muito lentos. One connector, one connector. Um menos 29 na win. Fiz um connector, cortas. Acho que já passou um para ali. One HP. One. One? Oh, estão 5 ainda, man. Foda-se. One HP. One. Ok, one HP. You can do it, my friend. The go SP. My shift, Tom. Calens, fellas.
Now we should buy. It was supposed to buy this round. I'm long. Tem poucos no ar. Let's go long goal. Guys, I tell you, we kill them all! Ele fica no site, tá dado. O governo não sabe jogar a dois. Ei, mano, ainda nem viste isso. No meio, tá no meio. Dois no meio. Tem dois neons. No. Madicói no meio, madicói no meio. Azul, cuidado, bom. One connector. I told you. Tables home. Bora. Azul, bora. Mas vai te também. Vai entrar ninguém, bora. Cuidado com a esquerda. Tá no banco. Dá a WP. Desculpa. É isso. Tá um CT. CT. Este é nosso. Bathrooms. Eu tô bem longe. Boa. Agora é só ganhar. 5 de HP. Ah, o LED ainda tá atrás de mim. Não. Uau, LED. Mas é ter calma que eu agora peguei o meu jabardão. Alguém que vá ao long fazer barulho. Vais tu ver. Bobo. Okay. É só fazer barulho, não morre. E ia dizer que vais no bobo. Dá uma sorte. Estão dois, tá bom. Não. Fixei. A chitar também eu ficava à frente, não é? Passa um fuleco, vamos raspir, don't... ok. Raspir. Vê, é perdido de entrar, mas os gajos estão ali. Estamos, é, por isso que sou... É, que mas tu compraste o meu PC. Como é que eu não mato este gajo? Está aí um... Conecta. One window and one water. You guys watch. One load. Tenta ficar aí a picar alguém, oh Blaze. Num. Vamos onde? Vamos onde? Bé? Olá. Bé. Ok, eu vou dar. Mas é fake, Bé? Pô, nós temos o conector dominado, não? Bem então, jogado. Então, é só, não. Então, só. Plantar.
Ah, não. Fuck! Tenho o quê dominado? Tínhamos o connector. Este é bruxo, é. É, tem um stun em giro. Opa, vai. Três rochear o sítio onde queremos e vão dois connect. Eu vou connect. Ah, sério, eu queria connect. Deixa-me ir para o chassi comigo. Se vocês não querem dizer para o chassi, quase. Mas os dois jogam na outra equipa, né? Boa flash. Vou flashar para tu entrar. Estão lá em cima na janela. Ajuda baixo isso. Ei, puta de bala. Conecta. Está no window. Agora escondam. Então, assim. Short, watch out. Don't go peek. Vai, Hugo. Foda-se. Não chama. Por que vocês vão picar? Não consigo fazer nada aqui. Eu morri por causa disso. O amarelo foi picar, caralho. Fica a olhar short e fico com as cartas. Zero kills, mano. Foda-se, a sério. Zero kills, mano. Fucking noob. Yeah. You have almost 1000 and a power. Tem mais kills do que tu, rapaz. Tenho mais assistes que tu. Vamos lá, não morro. Ai, do caralho, assiste. Kill a smoke, meu. What the fuck? Oh, kill a smoke! Pois. 10 segundos do jogo, está quase tudo morto. Matamos pela smoke. Eu morri pela smoke, como é que ele é? Exato. Sempre estão a dar a cara aí a todos. A dar a cara pela smoke. Então, tá bom aqui no meio mesmo. Connector, one connector. Ah, porra, filho da puta. Oh, we are forced to kill us again. Last one, one back there, back there. Nice smoke. Nice! Este gajo também é foda. E o primeiro deles não falha. This is easy. We kill them. Rush me, don't stop. Two go for short and three go for one side. Já tá. Janela. Barrei. Já tem atrás. One short. Mas não morre, meu. Mas é que não vai ficar. Tens uma sword. Puxa, cadê? Onde estava a outra? Não sabes, cortas. Acho que estava short também. Foi dar a volta. Já é o segundo bónus que não...
Temos de jogar muito bem na SCT. Bora lá. Ei, mano. Bora lá. Três rondas agora, estas duas últimas. Calma, ainda falta um deus. Cuidado com o longo estômago. Está de conecta, conectem. Seu. Muito bem, cortei-se, senhor. Bora, nós estamos a entrar longe. Tá bom no B, pelo menos. Já está um B. Pelo menos. Dá W. Nós estamos a entrar a longe. Puta. Está lá no caixa de banho. Boa, entra, entra. Está outro lá, está outro no sítio. Manda fumo, nada. Boa. Calma, pá, calma. Vou para o longo. Está aí na smoke. Está um na smoke. Menos 60. Está a fazer. Bomb has been defused. Counter-terrorists win. Jordan Clasher, obrigado, eh? Obrigado aí. Pust, pust. Se quer vai na foto. Sai um. One mid. Yeah, go long. Here, here, here. Man. Posso smokear ou não? Vocês entram. Oh mano, olha, olha o gajo, já sei que eu estava aqui. Está um banco. Bora. Tem um atrás na casa bem. Desce. Plant a bomb, Yellow. Go plant. Go plant. Tá bom, don't planta. Go frag. O gajo está a tentar frag, não acredito. Cala a boca, ô. Oh, fuck. Nice guy. Nice. Limpia a zona antes. Silver, fucking silver. Man, what's your guy? Silver 1. Silver 2. Não, a primeira ronda, mano, caga nisso. Vamos todos deixar. Vamos todos, se não for A, vamos todos assim para o B, bora. One go B, one go B. Yellow, go B, please. Nós quatro vamos deixar longo. Go, go, go! Poxa, vocês são CT. Mano, está bem, mas é a primeira. Oh, mano, foda-se, está bem. Vocês não me servem. Deixar aqui agir contra Globos. Laying down smoke. Cada vez está com eles vão B. Vês-me, nós vamos ver assim, estávamos todos no B, pá. Fogo, se não tem mãos, cara. Tá. Olha aí. Só que era B. É o mano A. Ei, que bala, meu. Está na cana, no caixa de lixo.
cidade, manda cada sala. Eu nem tenho, tenho tantas horas de CS. Se morre. Só tenho que vais ganhar a conta dele, meu paneleiro. Olha a diferença, a puta de 23 sets. Nem, eu acho que calma, foda-se. Já tinha que conectar, não sei o que faz aqui. O que dizeste, velho? Foda-se. Mano, já está perdido, cara. Foda-se. Já sabia que estás dois anos, já percebi. Parece que sabe onde é que estamos. Baixa, fiquei à frente.
Rust. Let us go. Ui, que vou levar já uma bala, sair daqui. Boa. CT. Ainda há bocado. Ainda há bocado foi jogar contra a capa. Hã? Ah, ao strike. Posso seguir? Disse? Ganhaste? Não, não. Juízo. Experiência. Não, não. Joguei com um amigo meu que eu. Capas são fraquinhos, mano. Fui mais no Cortês, como fui mais no Cortês? Confio, isto é. Isto é, está mal. É como eu, mano, hoje está foda. Não sou certo, né? Não sei que eu ia. Curia ver se subia hoje para o gol 2. E eu para 4. Tenho atrás da porta, aberto. Lado esquerdo. Pá, se eu seguir um jantarzinho, já sei o que é. Eu... Também dormi de deitas ou três, tá? Malandro. Para lá então. Bora receber, estamos aqui com o meu spawn ou por Deus? Why not? Bota. Tipo russo. Bota B. Não é para entrar. O outro é Duga, o roxo, eu não sei o nome dele. Ah, fechado. Tem que entrar, bora. Sai da torre. Planta. Porta. Um bombo. Não, para que é que eu fico? Não vi. Outro porta. Há um túnel. Tá, turno. Porta. Só dois. Vaza. Não. Sai pra turno. Não. Vai morrer. Morri! Ai. Vamos que é? Long? Podemos ir. Ou o short? Se calhar arranhava no short. Smoke o que vocês quiserem, brinquem com vocês quiserem. 1B, 2B, 3B, 3B pessoal. Bora. Qual arma aqui o mid? Smoke arma o mid deles. Fui eu. Tá um no low. O ataque layer, mano, já estou aqui no ar. Vai, não vai embaixo, pega aí das costas, vai. Espera. Vai. Já entrei. Bora. Costas. Calma. Bora, o ataque layer, pessoal. Anda cá, tá cá um cá embaixo. Boa. Anda. Caralho, 30, caralho! Foda-se! Eu fiquei a 12! Alguém quer dropar a P90 ou não? Não, eu tenho P90. Porque não tenho? Queres o drop? Bora fechar o bomba agora. O Amaral tem ponto, pega lá a bomba. Eu preciso de pontos. Eu? Nós, vamos ver foto. Passaram dois 2B e acho que passam um Labertão.
Passou outro B agora. Tá aqui! Tá no meio da smoke, mano. Vou para entrar em frente. Já estou no ar, tá clear. Já está! Não sei o que é. Mesmo a roubar aqui. É zero eco, é? É zero eco. Ó, Vitinha, dropa uma AW, mano. Queres uma AW? Estou a ver aqui mesmo. Os teus desejos são ordens. Fica longo, ó, Rojo. Eu não sei o teu nome, desculpa. Diogo. Faz sentido. 1B, 2B, 3B, agora vamos. 3B, olha um barra já meio. Flashback! Deve ter meio, deve ter lower tunnel, cuidado. Espera aí, Rojo. Cabrão de P90, CT P90. Tá no meio, tá no meio. Vou ajudar aqui. Boa. Boa. Espera. Grenade! Plantar, vou longa. Vou estar no meio. Vitinho forever! Vitinho. Deixa puxar, pessoal. Para acaso não vi. Mas alguns estavam com o P90, portanto. Puxaram, última M4. Olha aqui, 3B, bora longo outra vez. Tá chitado. Atrás da porta. Como é que o gajo faz aqui? Que dubarice! Vou ficar aqui o ver, mano, ver quantos é que faço. Como é que o gajo morreu na play? Mesmo a sério. Aquilo é que é um player, cara. Um. Está a outro. 2B, foram 2B. O gajo furou, fiquei 31. Yeah, eu vi. Vi-se. Entraram B? Entraram. Um show longo. Ah, estão portas. Porta 1. Cunhado, vou falar. Eu fui para o Windows. Tu vais deixar o meu 1. Penugentas. É na boa. Eu vou já arrastar o longo de penugentas. Yeah, eu vou de COD. Não, isto está a ganhar, mas se perdemos com estes gajos. Foda-se. Eu suicido logo a seguir. Queria fazer 50 pontos. Ah! Olha! E morreu! Olha! Alguém cuida comigo por short. Está um mid. Apanharam lá. Tens um aí, dois em aí. Do site. Trás da amarelo, trás de cima. No B. Não, estava no B. Estava um não. Estava aqui. Acaba o outro. Foda-se, ouvir. Eu vi, caralho! Eu não tenho nada, o resto é o outro tem. Quer andar eco? Vou puxar para 90 e vamos dar a Schmidt B.
Vamos aqui para o andar todo. Comprei smoke ou isso? Está aqui já. Uma smoke para smoke ao short já. Está aqui, está aqui. Eu fico a ver se apanho alguém nas costas. Ya, ya. Eu costumo ficar longe. Eu gosto é de branco. Entra primeiro ou entra? Pera, pera, pera. Um, dois, três. Pera, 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 tudo por favor. Não! Bora! Trela 83. Foda-se, não passou. Tá um long. Bora. Ainda tá um long. Ainda ouvi. Tá, cuidado da plataforma. Não, não. Vai dar por teres. Tá um sim, long. Bem. Tá outro túnel, acho eu. Quero cuidar com o túnel, na moral. Checa a borracha. Bem, pessoal. Obrigado. Olha a porta. Túnel. Olha o túnel. Túnel. Vais dar, vais dois dar. Dois túnel, dois túnel. Vais dar, túnel. Dois. Foda, não tem tempo. Já foi. Bem jogado. O gajo flashou mesmo para a cara, meu. Foda-se. O gajo flashou mesmo para a cara. Vou picar longo. Vitinha, vai. Vou atrás de ti, lança a flash. Ah, dá. A W no longo. O item é de reto, já. Não passou ninguém ver. Passou um. Está no meio. Cuidado. Deixou uma dois, né, Jeff? Throwing a flashback. Está carro. Não, está a CT. Está a CT e o site. O CT e o site. Deixou uma dois, mano. CT morto, site. O site. CT morto. Eu estava aí para o short, o gajo. Deve estar no ninja, cuidado. Que eu vi aí para o ninja. Está short. Dois short. Não morro. A outra amarela. Não está bom, mas não morro. Bem, pegou. Oh, caralho, foda-se, foi mal. Estava a acertar a caixa. Puta que pariu. Acertar a caixa. Do short. Não está. Cuidado. Boa. Bem. Short. Trela 64. Bem, pessoal, bem jogado. Eu estava a uma, mano. O gajo deixou-me a uma aqui com a puta da NGF. Yeah, eu vi. A um não, a dois. O outro teve sorte, pá. Eu acertei na puta da caixa, deixa acertar ele. Foda-se, casar. Quando puderem, bem, ainda está novo, vais ver. Ah, isso é certo. Let's go! Vou picar, ou short, alguém fica longo aqui. Eu valor. Flashback. Oh, Roxo, vai tu. Vai andar comigo, short. Puta. Tem ninguém de vida. Falhei meio, tá um meio. Tá o B. Tinha. Bem. O A clear, pessoal. Vou flashar logo. CT e pit. Um pit. Está um pit, de facto está a plantar. Está um pit. Estão num pit. Estão três gajos. O quê, meu? Ei, no pit e 5? What the fuck? Já bardei muitos. Oh. É, pinei tudo. Está long. Mata. Está aí, dispara. Está a matar. Foda-se, já bardei para caralho. Esquece. AW, quem quer? Queres tu perder? Se estás a ver. Não, esquece, estás muito luxo, esquece. Não. Está muito luxo. Deixa. Não lhe chego. Viste, gajo? Vamos short, pessoal. Bora, Diego. Passou o B. Estão dois a picar mesmo. Mesmo bloco, mano. Entra.
Tem que lançar a mola. Tá na rampa? Na rampa? Tá, dá uma rampa, foda-se, cabrão. Tem outro. Ui, o gajo furou. Ah, falhei. Mãe. Vem, oh. Vem. Estavam dois no ar. Vou matar drop short, por isso tem que ir um longo, tem que ir um picar longo, vai tu Vitinha, picar longo. Sai, sai. Apanhei. Aí eu, boa. Meio. Acho que tá meio. Bom tiro. Tá meio. CT. Atrás, um atrás. Drop short. Vem tu, Fábio, mata o B90 à frente. Caramba. Ai. Um rampa. Oh. Aí, mano. Caralho, que nojo! Como é que foi isso? Estão os dois na rampa, show. Vai, maluco, vai, maluco. Tá aí um boost. Ah! Foda-se, que falha. Foda-se. Tá bom. Ao mínimo, se metermos mais três, é bom. Vou dar rachar meio. Mid B. Queres vir comigo? Bora. Estou longe, mas vá. Eu estou até atrás de ti. Já ia para o lado, estou lançado. Flashback. Vou chegar uma smoke. Cuidado com o Lower. Foda-se, estou lá. Quem smokeou? Foste tu? Foi Fio. Não. Fio. Ah, gente. Está lá. Obrigado, a puta deixa eu costas, tentei. Costas também. Sim, tem que cuidar. Vamos puxar aí, verde. Ah, epa, que é isto? Tem shot, P90. Shot, tem uma trás, vai. Ai, que eu estou a jogar tão mal. Pega a bomba e dá para o bicho. Cuidado, estou à direita. Pô, estava uma. CT e short. Estava uma. Vou ter que puxar para 90, que esquece de um enrubar. Não, não precisamos de rushar a todos. Só alguém puder dar drop. Deixa a bomba, deixa a bomba, mano. Pica tu. Ah, diga-te aí, ok. É jogar mais esperto. Pá, pica logo, não poder ter lá, com certeza. Eu vou contigo. Eu vou armar bem rápido. Foda-se, outra costas, mano. Foda-se. Meio um costas, filho. Que tiro! Mano do céu. 8-5 eu vou fazer eco. Não. Piadinha, quem é? Pois. Agora comprei. Pois. Vou puxar short agora. Não passa, não me deixa de smoke. Passo. A afezada, que quase. Estão. Cá. Filha da puta, foram logo duas. Estão dois. Por isso, me passei. Agora vão foder eu. Está com ali, já vou plantar. Olha aqui o CT, mano. Olha o CT, mano. Long. Esconde. Não piquem. Vê o short. Tem um long AW. Vou ver short. Boa. Bem. Está onde? No CT, cuidado. CT, já. Desculpa, CT. Está a ver algo, caralho. Dá barulho. Cuidado com o longo amarelo. Oh! É verdade. Desculpa. Já não estava a ver. Oh! Olha a bomba, está a fazer defuse, está no longo. Está aí. Bomba. Bem, estamos aí. Opa! Olha! Que sorte! Tá bem. Eu disse que eu estava a fazer defuse ou o Diogo? Vamos foder. Tem mais uma, mano.
Foi isso. Let's go, let's go! Fez tanto. Fogo. 4-2. Se nos perdermos bem, mano, ganhamos o jogo. Vamos ter que meter a primeira CT. Anda, cabrão. Foda-se, mano, tava. Dois long. Dois no long. Está aqui um nas portas. Foda-se. Um B, né, Jeff? O quê? What the fuck? Ai, a minha merda, foda. Verdade, é o lado B. Opa. Atrasados mentais, andam com na HF. Foda-se. Vê do outro lado, vê do outro lado. Yeah. Na B, mesmo lado lá. Ai! Ui! Foda-se, vai ver, vai ver. Vai ver. Vai ver. Vai, vai, vai. Cuidado com o lower. Lower, lower, lower. Cuidado lower. Com o lower. Cuidado com o lower. Ah, ah, pá. Atrás. Ui, vai cair a vida. Ui. Agora lá defender isto agora. Foda-se. O primeiro deles é que está a carregar, foda. Vamos acampar e a nossa. Eu vou long. Por ti eu vou só, eu vou short. Não roxem. Nada, nada. Vê só o meio ou curtir, se passa-me só algum para o short. Ou tu ou o Diogo, tanto faz, vamos dois. Oh, tá, tá, tá. Bebe, bebe, bebe. Foda-se, vai ver. Arrota. Pô, mano, foda-se. Estão dois short, estão... a bomba está no meio, mano, eles estão short, dois short. Boa, vamos curtir. Short. Bem. Pode curtir. Está no site. Boa, boa, tá outro site. Aaaaaah! Eu tava a sur, passou. É bem, é bem. Não posso, não podem. Ah, mano, eu tava dois no short, eu avancei. Fodendo. Vais puxar, cortes agora? Opa! Nem posso. Tava tão nojo este jogo. Move it, move it! Quem que vai chegar? É, se estão a ter um nojo esse gajo, não. Não vi nenhum top mid, nem nada. Então, um aí para o short, um, dois aí para o short. Dois aí para o short. Tu na clear. Dois mid, dois arrastar mid B. Ok. Aí, hey, um short, aí. Hey. Bomba, bomba. Short. Bomba no mid. Tem outro short. Foda-se, da puta, cara. Tá, calma, calma, vamos lá, agora full eco. Full eco, não comprei nada agora, nada. Full eco. Vamos dar resto longo, todos. As três primeiras agora são deles. Vai ser B. Vou flash não. Ou não. Vai, vai, vai. Toma aí. O quê, mano? Ai, ai, ai. Ui, ai. Está a nossa espera. Engraçado, está à nossa espera. Foda-se. Ah, bem, tá. Eles estão a ficar bem, mano. Eu também. Eles estão um longo, dois a rachar meio, um hip short e dois B. Gasta isto 30 horas. É bem. É bem. Ah, eles estão a jogar bem, joguinhos. Fusga-se. Quem é que tem 70 horas primeiro? Já. Foda-se, é sério.
Fico short. Fico onde? Olha a Og, vai entrar em ação. Vai mesmo. Go, go, go! Não vou conseguir já com essa arma, mano, foda-se. Obrigado. É igual, uma bala na cabeça. Olha, ninguém está a ver o Sway Short, mano, nem isto. Estão todos loucos, mano. Não consigo mais. Já matei dois. Já não dá mais. É a WP. Calma, calma. Tem um top mid. Tirei o 98. Já estava um top mid. Tem a bomba, calma. Estava top mid, deve estar sur. Está a 2 vida, o último está a 2. Nossa hipótese. De vida ao jogo. Estás a ver short? Estou. Tem a cobrir, tem a cobrir. A bomba está aqui. A bomba está aí. Ah, ok. Não pica. Está lá a W e não pica. E aí vem ele. Bom. Olha, eu morri queimado, mas ele passou o Fábio, passou. Barulho. Apanhado ele, pensa, chegou para mim. Não faz barulho. Obrigado. Ele não sabe onde está. Sei, desculpa. Está aí a LP. Ponto. Mima, obrigado. Segura-me aí, ó Cortez, que eu vou short. Ou fica a vitinha meio, que ele tinha a double. Vai ter bom, Cortez. É boa sorte. Um top. Um short? Flash no B. Tem short ou... Tem, matou. Está a WP no meio. Matou. Foda, filha da puta. Longo nada? Vocês disseste de longo assim, Cortez? Já. Yeah. Está short e meio. Está no B, mano. Pô, o que é que está a fazer no B? Foda-se. Está tudo short, mano. Estão os três short. Foda-se. Sai de todo. Opa. Vocês não podem rodar assim, cara. Short, mas não short. Está short. Calma, mano. Estás com as costas, mano! Não! Mano, não podes sair, caralho! Oh, Cortez, para que é que saíste, mano? Veio alguém long? Está tudo no ar, mano! Eles entraram todos short! Veio alguém long? Não! Veio um longo! Eles estão meio short, eu botei dali e os da meio! E está algum cabrão no B? Vai! Vamos! Boa! Não tem escrito. Baza. É a base. Baza. Salve isso. Estava no short. Yeah. Morreu. É, mano, é manter as posições até ao fim, cara. Boas, pessoal. Eu ia dar a WP para o longo, mas depois disseste para ir no meio, eu também. Pontinho. Vamos perder isto. Cortez, pica meio tu, vê se passa short. Vai te logo aqui. Não paraste, vai decorado. Não perdeste tempo, Bobitinho. Voltaste para trás, mano. Tem short. Passou um pelo menos, short. E tem tá vários top mid. Vários top mid. Tenho uma capa aqui de short. Túnel 1. Cuidado, boa laranja, não pimos laranja. Eu estou a ver short. Está um a entrar para short. Eu estou, está aí meio, okay. Mano. Meio. Está aí em cima da caixa. Ei! Tá bom. Mesmo na altura que tu vais passar. Ah. Ei, já está aqui deste lado, meu. Cabrão passou pela smoke, apareceu meio. Mas bom short, acho eu. Bom short. Estão na caixa.
A rushar meio. Dois meio a rushar. Meio, está outro meio. Vocês foram ver, bro. Foda-se estes gajos. Foda-se. Vão entrar com uma facilidade, mano. Foda-se. É um em cada canto. E não vale dizer, não se pode dizer, olha, estão um B. É que não estão todos B, estão espalhados, mano. Yeah. Puxaste ou cuidado? Puxei, puxei. Throwing flashbang. Tem meio, tá pedido. Olha, misto, foda! Tira uma bomba. Tem meio já aqui embaixo. Três aí, três aí. Três CT. Bom. Oh, linda bala. Sério? Fez mais alguma tudo. Sai, sai daí, sai daí. Sai daí, salve isso. Cá embaixo. Meio, meio. Foda-se, é longo. Puta que pariu. Tá ali que era a capa? Então temos uma ronda CT, mano. Estás a defender tão mal, mano. Eu fico meio. Calma, calma. Ah, já fodeu. Tem um short. Este gajo é um anormal, meu. Tá, tá aí uma vez. Olha pra ele. Foda-se. Foda-se. Estão dois B, mas esquecei o B, vou matar o final. Foda-se! Caralho! Não é bot, esquece. Tem gente do não? Laranja. Como é que este gajo sabe que eu estou aqui? Opa, foda-se! Oh, este gajo. Pera, desculpa lá que te diga, mano. Desculpa lá que te diga. Eu também acho que ele está chutado. Dois mil. São três mil. Foda-se, não morres, te desgastou, hein? Dá para isto, mano, foda-se. 3B. A puxar para o mid. Também fomos novos, mano. Estávamos a ganhar 8-1. 8-1. Pô, mas o gajo estava a jogar assim, no primeiro deles. O primeiro deles, foda-se. Sabia onde é que eu estava? Foda-se, estás a brincar. Vem me picar ainda de cima do off. Foda-se. Olha, olha, olha. Olha, é esse. Um gajo nem aparece, meu. Nem aparece, morres logo. Nem aparece logo.
Enfim, olha. Está em cima das caixas, Alves. Está em cima das caixas. Bem. Boa. Está ali. Bem. Oh, caralho. Olha a double ali. Estão dois longos. Cuidado, laranja. Um tá longo. Foda. Enfim. Ainda por cima da última ronda, fodido. Estão dois muito longos. Tens um perto. Olha aí atrás de ti. Tem um perto de ti. Yeah. O que é que eu ia fazer sozinho? Tá bom. Primeiro ranking do problema. Thank you.
Bora lá, este vai ganhar. Vai ver, vai ver. Algum B. Carolina! A Carolina apontou para mim. Carolina! Carolina. A brincadeira não quer brincar. Brincar com a pilinha? Vamos brincar com ela. Carolina! A sua bandida. Sim, Carolina, ali ao ai, sim, Carolina, ó, meu bem, sim, Carolina, ali ao ai, Carolina, ó, ai, caramba, bem, meu bem, meu bem, meu bem. Bem, vamos aí para o Long, que eu gosto muito do Long, e sou muito Long. Foda-me. Let's get this done. Foda-se, não me fodam, já estou farto de apanhar cheaters e merdas e. Bem, pronto, não interessa. Onde é que eu jogo? Ui, tá um long. Uma capa, espera. Um short. Um short, aquele é um short. Ui, matou um filho da puta. Um short, cuidado. Olha, pit, já. É long. Short, já. Isso é tudo long. E short, ok. Bem. Long, o resto tá long. Ficavam pelo menos dois da sua. Bem. Tá bom. Boa. O outro deles está. Bem, bem jogado. Só Eds. Logo fico meio aviso para os shorts passar. Eu fico onde não mesmo. Não, não. Tu tira. Tem mais dois. Espera. Tá lá outro. Tá lá. Sai. Vai, caralho. Eu nem vi um gajo. Certo. Mesmo. Nem eu. A tua vida é inútil, não vale nada. Ai, isto parecia tão dramático. Estou a gozar, achas? I'm just kidding. Our mission is simple. Take them out. Sim, Carlino, e eu ai. Sim, Carlino, ai, meu bem. Passou um. Passou um pozo. Ninguém tá vendo aí? Deve ser B. Eu tô no meio. Id B que eu mato aqui. Bem, eu vou. Cuidado, short! Matei. Só vocês e a B. Smoke no. Eu meti smoke no duro, não fui eu. Ah, ok. Acho que o ataque. Falta a Carolina. Devia estar top mid. Tá T. T-side. Baixou. Tá a fugir. Vai. Zero um eco, nas três rondas, né? Continuo sem ver nenhum gajo. Olha, quem tiver a W que fica no meio. Eu e o Merda está quieto. Ninguém tem que dar no meio. Eles, se quiserem arranjar meio, olha. Ah, Vitinho, o que é que estás a fazer? A fumar um cigarro. Continua ninguém no meio. Estou. Um short, cuidado. Já tem a capa. Tem a capa, um short. Pô, é a Carolina, agora vou brincar. Pô, dois top mid aí para o short, acho eu. Cuidado. Bem, estava outra laranja.
buscar azul. Estou a belong. Amarelo, laranja, estou a belong. Para lá tu, cara. Estavas belong. Olha aqui o short. Vamos dar o short. Já está longo, gajo. Estou longo, então. Tiveste uma sorte. Por tiveste uma sorte, mano. O gajo atrás de ti e o gajo me matou. Que eu te fico na IFA. Pois era eu, era o bait. Para tu matares. Eu fico medo, porque tenho adulto. Oh, Diogo, tu não conseguiste ver nenhum e já conseguiste morrer duas vezes. Não, o Fábio morreu, mas a mãe não morreu. Eu não vi nenhum à minha frente. Eles não me importam, tem medo de ver o cara. Ah, tu viu o bote. Está o top, tem long, foda-se. Tchau, Carolina. Carolina, sim, vai, sim, Carolina, vai, meu bem. Estou a ruda. Eu estou a ver short, não tinha short. Já está bom long, agora não sou. Cuidado com o B, ó, a ver. Ei, está no pit. Está no pit. No pit? É para o pit? É para o pit da Carolina. Calma. Estão long, 3 long. É, o caralho estava a carregar. Eu estou a 16. Estavam aí a ruxar para o site ou a rodar? Meu Deus, não pego. Ele está aí, meu. Matou um cristal. Estão a avançar, meu Deus. Que é meu Deus. O verde matou um também. Foi igual lá, matamos. Foda-se, finalmente. Se eles vão para o longo, no meio para o ver. É onde eles vão, Se nós formos para o longo, eles vão para o ver. Parece para vós. Eu gosto que vai ter. Fala lá, mas já matei o outro, já se sinto contente. Amanhã na Carolina. Amanhã à noite, talvez. Quando eles vieram ao ver, vão-nos matar à primeira. Já não tem bote, eles, cuidado. Ninguém me ainda picar. Só vi ti. Cuidado, acho que é longo, cuidado, que longo. Está lá o corteiro, não vão. Já está a sobre um. Outro. Ei, mano, cabrão da Carolina. Está a top mid. Ah, entrou short, entrou short. Alguém que ajude. Alguém que ajude. Ele está a 1, ele está a 1. Short, gente. Está a double short. Foda-se. Está a double short. Vamos já está aí, vai, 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 vai. Ah, bosta, devíamos ter mexido. Está a matar? Para longe, cachorro. Não, não. Boa. Só falta mais dois. Fodeu. Pá, pelo menos já metemos 5 rondas da CT. Há bocado não temos uma. Temos duas, o caralho. Salve aí, Pogorsk. Fica bem, alguém precisa. Alguém que vá para um lugar para o jogo. Estavas aonde? Quem é que vai para onde? Eu fico meio, alguém que vai para o shopping no lugar. Ok, vai, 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 aquilo, pode. Eu não tenho. Quer ajuda? Foram ver, acho eu, mano. Ninguém top mid, top mid limpo. Está alguém no short? Não. Um agora. Está um, está a Carolina no short. Ei, cabrão, mano. Lower tunnel. Um top mid, um lower tunnel. Bomba, bomba aqui, bomba, caiu de CT. Ah, boa. Foda, estão os dois no B. Estão os dois no B. Tem que a bomba. Bomba. Não pique só, Vitinho, está aqui a bomba. Boa bala! Boa bala! Pica a minha W, se conseguires. Eu tenho a W! Tenho a W! Está bem, está bem. Queres a W? Onde é que estás? Deixa estar, deixa estar. Deixa, toma, toma. Tenho dinheiro, tenho dinheiro. Eu também tenho dinheiro. Troca-los.
Vou ver meio. Ixi, tá nervoso esta merda. Passaram para o longo, passaram para o longo. Cuidado. Eu bem bico, os gajos, mano. Claro-me aqui o mid. Já está feito, não? E eles racharam o mid. Eles racharam o mid. Foda-se, racharam o mid 2. Caralho. Dois mid. Porra, pá. Ei, falhei tudo. Não, drop, se tiver dinheiro, então uma P90. Esta é o Vitinho, é um M4, pode ser. Queres? Quero, pode ser. Onde é que estás? Estás aqui. Já tenho. P90, não sei quem é que me deu. Ah, fui eu. Olha o longo, não tem ninguém longo, mano. Tanto para dar-me um tiro bem na base. Tá bem. Não vi dinheiro do mid. Se tiver, estava muito bom. Gente, não. Flecharam-me. Short? Long short. Flecharam-me. Foda-se, quando diz short, está em cima de mim, caralho. Entrou short, ó, por Deus. Oh shit. Entraram dois. Entraram short. Está um despawn, para sempre. Tu na gente? O short está dado? Short. Ok. Esconde-te, amarelo. Tenho a mola atrás dele, mano. Boa. Último short. O último está short. Está pegado. Bem. Bem, eu, afinal já começa a saber gajos. Aleluia, tá no meio do mato. Ai! É suficiente, cuidado. Mais um bot. Já tem bot. Aí tô por. Ih, ficou-me, tô 37. Fica, se passar short, avisa. Quem é aqui de novo? Smoke! Não sei se é o bot. Pode ser decoy. Cuidado com o meio, arroz. Tá, bro. É, vai vendo. Tempo. O top bid. Pior que short. Não, o gajo juntou-se. Foi expulso. Short. Short passou. Qual é que eu fico mid? Eu não sou. Qual na hora do pico? Short mais um? Eu vou levar. Estou dois short. Dois short. Mais três. Um. Três short. Depois botei. Foda, treino. Que nojo. Foda. Que balas. Ei. Puta que pariu. A sério. Não sabia que estava longo. Está longo a fight. Tem um em baixo, na caixa. Ah, avançou o gajo. Está um CT e um longo.
Menos um, só abaixo. Curta, dropa-me uma P90, mano. Quem? André, não. Quem quer P90? Já tem, já tem. Yeah. Temos que meter 10 pelo menos. Olha, flasharam lá. Ah! Ei, filho da mãe, pá. Cabrão, filho da mãe. Picou-te logo? Picou-te logo? Yeah. Fica ele, já vai. Qual é o short? Alguém que veja o short na minha. Vê o short, vê o short, vê o short. Estou a ver, estou a ver. Tu não está ali. Foda-se, gajo furou-te da caixa. Tu disse ele furar-me na caixa? Vi, vi, só não vi. Eu sei onde é que tu estavas, eu vi logo onde é que tu estavas. Foda-se. Como é que eu sabia que eu estava ali, mano? É engraçado, realmente é engraçado. É que morre o gajo, ali, né? Da hora e tem que. Ai meu Deus, que sorte, está ali na porta da AW. Que sorte de cão. Estou dois lower turtle, dois lower turtle. Fica no meio. Eu morri vindo, por isso tenho atenção. Ele fica short. Short guys, short. Já entraram short. Oh! Eu estou de novo. Cagão, pá! Menos 41. Foda! Short. Menos 24. Foda! A pessoa começa a ganhar confiança, mano. O bolso não pode ser assim. Não, mas tens que acampar, teu. Estou só para dizer a mesma coisa. Opa, a tática deles é rushar e ali do log e depois pelo short. Pronto, é a tática deles. A única coisa que eles estão. Igual. A pessoa jogar sempre igual. É só não mostrar. Só acampar no site. Estou a ouvir passos, estou a ouvir passos. Bomba, roda. Boa, boa. Boa, bem jogado, bem jogado. Desimável, desimável. Eu vou estar a olhar para o louco. Tem long, tem, certeza. Morreu, morreu. Voltou bom. O outro estava top mid, eu acho. Vê lá, tenham cuidado. É nosso. Está aqui no long. Ok. Boa! Bem jogado, malta, bem jogado. Eles ainda têm dinheiro, por isso tenham cuidado. Sim. Ok, é a mesma coisa, mas eles ainda têm dinheiro, tenham cuidado. Dá-me isso, dá-me isso, fica meio, dá-me isso, fica meio. Dá-me isso, fica meio, tu. Dá-me isso, fica meio. Peraí, dá cá. Deixa estar. Sim, muito estúpido agora. Flame. Fica a ver short, deixa estar. Estou a ver short, tenho calma. Sério, mano? Olha o pico que ele me deu no short. Cuidado que o short está onda no P. Foda-se, o pico que ele me deu no meio, mano. Foda-se. Está um pico do cara. Cuidado que ele pode ir short, hein? Está outro short, foda-se. Foi essa puta do caralho, foi essa puta do caralho que matou. Cuidado, Cortês, cuidado. Cuidado, vez a. São dois shorts. Oi, ela está a furar toda a gente, meu.
Estava em cima. Ela estava em cima. Estava boosted num gajo. Em cima do smoke. Ah. Se tu visses o pico que ela me deu, tu até ficavas apagado. Vai, eu vou lá onde vou para ratê-los. Dá report na vez. Olha, dá-me boost aqui para o short. Não, eu não pago. Ok, esqueça. Pô, eu já estou a soar, meu. Eu vou short, eu vou short. Ah, eu estou a soar. Um short. Um short. Dois short, dois lá. Dois no short. Então morre, caralho. Filha da puta. Passou outro. Foda-se, não morre, meu. Sete vidas. Foi a mesma puta, caralho. Foda-se. Manda, manda, manda. Gol. Vai, vai, vai. E tá de 7 vida, mano. Tá de 7 vida ela. Dois no longo. Já entrado. Já entrado no ar. Vai, vai, vai. Side, side, side. Side 2. Ei, por que é tão longe? Bomb has been planted. Fica sem balas. Bora lá, bora lá. Aquela flame era no site, meu, mesmo na bomba. Report Carolina. É tu, cara. Foi só apanho os cheaters hoje, foda-se. Come on, let's go. Vamos ver, é? Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Opa, passaram agora teriam ideia. Tem agora spawn para o B. Temos que evitar aquela gaja. Pois. Temos muito tempo. Entrar no B. Está clear. Está clear, está clear. Vai, clear. Aparentemente. Já está nele. Porta, porta. Tá morta ela. Um túnel. Ok. Até a Carolina. A Carolina já foi. Estás a ver o window ou vais? Um bordo. Um bordo. A janela. Yeah. Não piquem. Foda-se. Filha da puta. Não morre, meu. Poxa. Puxa vida. Puxa, vamos short. Não tenho smoke, ok? Tenho dois long e três short. Dois long e três short. Eu vou short. Eu vou full achar do... O long. Já está. Um cara. Sorry, push. Planta, planta, planta. Bora, bora, bora. Tá um CT. Tava. Já tinha matado. Eu vejo longo, eu vejo longo. Tá short. Terrorists win. Vamos dar uma rush mid B. Eu estou sozinho no rush mid. Descai no túnel. Dois no long. Ok, mas entrei. Já vou, já vou. Onde é que ficou a marchar? Um foi para o túnel. Penso eu. Está no meio, está no meio, está no meio. Tá no... Porta, chegou. Porta ou janela?
corda. CT é o último. É que eu vou fazer aqui os dois. Anda caralho, anda caralho. Aquele gajo tem 2 kills, o último deles. É sério? Aí, apostei. Bora picar bom, que eles puxaram agora, não buscaram? Yeah, acho que sim. Vou picar meio. A brilhoca não, a brincalhona, no caralho. É que deve ter a minha espada agora. Evolou. 1, 2, 2B. Está outra, mano. Pena, velho. Bora para o B, depois aqui. Já estás a cagar, tem 30 minutos. Tem que puxar. Mãe. Ele vai dar calmo, Luiz Strike, vai dar calmo. Não sabia que estava ali, mano. Tu olha para o B, mano. Planta. O 67 está com a cama. Está aí. Olha para que brincadeira, como é que matou. Aí, ao teu lado direito. Ai, mano. Bem. CT, está CT. CT. Bem jogado. Apanha M4, apanha M4, mano. Sás seguro. Obrigado. Está cá, pão. Está bem. Oh, Carolina. Eu estava tipo. Ou estava no dinheiro no longo, estás a ver? Eu não tinha visto que estava ali um pop-it. We will drive them from our land. Thanks, man. Ah, bom. 2B. Com um explosivo da W. Ainda é bom, mano. Boa, laranja. Calma, ainda bom. Tem lá um. Ei, eu deixo. Tem lá um. Pistola. Bem, caralho. Matei um. Acertaste? Estão um short. Estão um short. Anda, podes vir B. Estão um short, mano. Vou matar o drop meio. Estão short. Cabrão. Short mesmo. Foda-se. Que nojo, mano. Short e long. A ruxar para o T-spawn. A ruxar para o T-spawn azul. Está um azul? T-spawn é um. Está top mid. Os gajos ruxaram agora, meu. Que nojo. Está dado a lua. Tá, vou matar lá aí. Flashback. Vaza. Eu estava a dar de cover, Não, não está mal. Vamos arrastar mid B agora. Eu não sou apologista de rushar agora. Eu também acho que não. Pois não, temos a Dell, eles têm a Dell agora. Ver o que é que eles fazem. Sim, vamos esperar para eles. Esperamos para eles. Shit! Rusharam, smokearam o túnel. Sim. Fica bem baixo. Cuidado com o resto de short, azul. Está um short. Ui, já me vi. Filha, puto, já me vi. Ele já me vi. Yep. I'm throwing a grenade. Molotov! Não morre, cara! Foda-se, 92 de HP! Cabrão, está a minha AK no chão. Faça um barulho B. Tirei-lhe 92. Faça um barulho B. Para aí, ó, Fábio, em cima. Fica. Vai. Estamos em vantagem agora. CT1. Já está um CT metido no, mesmo no CT lá dentro. Vai lá. Eu estou a ver short, eu estou a ver short. Ainda não.
foi short. Ai, mano, como? Cabrão, que? Mano, eu ia passar. CT. Ah! Short. Estás a cobrir short? Então CT. Estava debaixo das caixas, mano. Bem, sai, tu. Boa. A defusar. Desabora essa merda. Então. É, oh, mano, não, mano. Sentir, mano, o que é que és? Foda-se. Não foi para ti, foi. Foi um desabafo. Yeah, estão com uma sorte, mano. Porra. Parece que tudo corre bem, ó, caralho. Foda-se. Os dois primeiros é que estão a carregar, o resto já é o caralho. Ajuda a ver. Mira aí, aí. Minha primeira pessoa. Desculpa. Smoke, smoke pra mim. Veja as costas. Ei, tá ali no site da WP, tá no site da CT 2, 3. Oh meu, pinei, boé. Eu vejo as costas, vai ver, eu vejo as costas. Tá aqui 2, 2, 3, 2, 3. Foda-se, eu não quero ir. Eu não quero ir. Foda-se, como é que eu já verdei? Foda-se. Já verdei-se muito. Já verdei muito. Não tenta entrar, morre o primeiro, tem que recuar, mas não pode ir tudo. Vai-me tudo. Isto como eles jogavam há bocado, mano, no T. Iam dois para um lado, iam para o outro, ia foda-se. Ah, não deram para mim, não. Epá, nem sei o que é que ia fazer agora. Olha, eu vou picar a árvore, eu vou picar a árvore. Boa, estou-me a cagar, vou ver assim. Vou ver se consigo uma árvore ou uma coisa qualquer. Olha, um B só, mano. Ok. Arranca para o B. Está aqui está. Foda-se. Então estou dois. Caralho, morremos logo de dois. Foda-se. Um achava o T-spawn, cuidado. Só tu não achava o T-spawn. Ei, mano, tá a sorte. Dois turnos. Um tá a sorte. Tem dinheiro esta roda? Poucos. Ok, pera. Não puxem. Ah, pá, não puxem. Vamos estar a puxar. Uns têm dinheiro, outros não têm. Não puxem assim, meu. Senão vai desequilibrar a economia toda. Yeah. Depois, como é que a gente faz? Ou faz? Que é mesmo assim. Já estão a desistir. B3B. Passar 3B, pessoal. Ok. Flashback. Não, calma, volta para trás. Oh, estão 2B, 2A. Calma. Está aqui o. Deixa eu ver. Cuidado com que short. Estou a vista. Matei um no B. Está aqui outro. Foda-se, é da puta. Caralho, vem aqui. Entrai longo, mano. Estão no B, vem com ele. Pô, vem tá agora! Não dá muito tempo, pô, foda-se! Eu entrei no B sozinho. Olha ali a W. Não tem, mano, ninguém na W, mano. Tens um açor. Só quer plantar já, foda-se. Sorte. Tirou-se abaixo. Solta. Tchau, mano. Xiii. Que tiro, só digo isto, que tiro, parada. A jogar concentrados nesta roda, se faz favor.
Quem não tem dinheiro para drop, diga. Quem quiser, quem precisar alguma coisa. O pior é que olha para o Nexus. Agora estou a ver. Estamos com os cores do caralho. E estamos a sair, estamos empatados. Flashback. Não. Espera aí que eu vou smocar um mid. Saiu pior. Está um no B, está um no B, está um no B. Está aqui ao pé do. Da porta. Bem jogado, caralho. B está clear, B está clear. B está clear, acho eu. E o A também, vou plantar A. Achas tu não? Tá. Que vais, mano? Oh, mano. O quê? Tá onde? Por amor de Deus, como é que eu vou cortar? Foda-se. Onde? Tá onde? Ah, pá, pensei que não estava ninguém, não é? Pensei que não estava lá ninguém, mano. Foda-se, estou a lagar, cara. Foda-se. Vamos lá, vamos lá. Hoje é que foi burro. O gajo se deixa plantar, mete-me a smoke mete lá depois, olha. Não, também não se sabe, é que eu mato. Se ele não me mata. Forward! Smoke! Está um mid e passar a vez. Andada, bora, bora. Passar 3B, mano. Estava com mid. Andada, bora. Está outro. Anda short, anda short, anda short. Tem 2B, tem 2A, tem 2A, tem 2A, tem 2A, tem 2A. 2A, 2A, vai ver, vai ver. B, está clear. Bora, bora. CT, CT. Não vou, agora. Foda-se do headshot, olha esta merda. Foda-se, vou do match. Backlayer, backlayer. Cuidado, não. Eu compro, não compro, não. Compro a janela e porta. Compro a janela e porta. Turno. Tá, turno. Match 57. Calma. Turno, não sou. Janela, tá aí. Última janela. Bem, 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 jogado. Queres esta ou Vitinho? Bora, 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 bora. Quer, quer. Tens aí M4? Tenho. Dá aí a double, dá aí a double, cortês. Vais buscar quadra? Não, pego. Fica longe. Espera aí, toma lá aqui. Quero ganhar. Tex. Espera aí. Ei, esta é gira. Um B, esta é pesada. Dois, Cuidado, window. Fiquei com a bomba, que era uma estrela. Deixa-me plantar. Então está ali, mano. Olha. Está ao verde, pelo plantar. Estão 100 pontos. Não está ao verde. Verde, onde é que estamos? Maria. Eu vou cobrir o Lauer. Quem é que largou? Está um CT, saiu de short. Dois tunel, dois lower. Esta Carolina da merda, filha da puta.
Sai, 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 sai. B, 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 baza, baza. Tenho outro turno, tenho outro B. Olha, está no BT4, dá uma granada, dá uma granada. Um B, tem. B. E o outro não sei. CT. Foda-se, está bem, caralho, está bem. Foda-se, ia pegar a merda da granada. Ah, não! Tenho mais no BT4. Vai, que depois eles que vamos CT, o cara. No BT4. Onde é que é chave? Está aí um. Direita. Era quase! Bem jogado. Menos tiros, matá-los. Dropa-me aí, Vitinho. Dropa aí, Vitinho. Eu não tenho. Tens muito dinheiro, Vitinho? Dropa aí qualquer cena. Vamos lá acabar agora. Bora lá. E agora estou a esperar. É só esperar. Está aí armas no chão. Aí. Cuidado, molo. Anda short, anda short. Cuidado com o meio. Smoke! Não foi ninguém long? Não. Tem aqui um. Está aqui. Está aqui um. Como é que eu. Foi. Tá. GG, caralho. Bem jogado. GG. Foda-se, não soube é de rank, mas tá, é bem jogado. Pessoal, também é. Vá, mano, forte. Boa noite. Boa noite, fiquem bem. Portem-se. Tchau. Forte. Thank you.